do Venom hoje, tá uma bosta. Toma. Seis de mão, filho. Agora not where I want to be. Sam, any idea how to get out of here? I have a proposed route, but there are a great deal of hostiles in our way. I can handle a few bugs. Oh, you gotta be kidding me. Little guy's better. Stand still, you little. Nossa. Não sei quem é poderoso. We need to get out of here now. Segue no meu canal, quem tá assistindo. Sou novo e cheguei a 4 inscritos, fazendo um vídeo de comemoração. E vou gravar um vídeo comigo Coringa, pessoal. Tá avisado. Ele é Coringa. Ele é do bloco 360, mas leva do olho mesmo. Eu fui direto. Tá sem bala de novo aqui. Falei que ia ficar sem bala aqui, velho. Caramba. Sem bala, né? Deu muito da hora, pessoal. E tem que baixar esse jogo na live, gente. Baixar, se não baixar, porque vai ser um mês só gravar. Tudo no alto. Era munição. Nossa. Ha!
bala. Swarming with these bugs! We've got to get back to Bastion and warn him! Aqui agora, caminha por aqui. Radio working yet, Sam? Agora eu sei porque eu estou assistindo a live, pelo menos. Guess not. Transmissão. Ixi, errou. A gente não está muito sozinho. Isso aí, pessoal. Se inscreve no canal. Vou parar aqui porque tá dando lag. Aí, se inscreve no canal do Beethoven Games Gabriel. Falou, até a próxima.